Qual a fronteira entre o artesanato e a arte pura? O Empresas e Gente de Sucesso foi até o meio da Serra de Teresópolis para conhecer um trabalho de pintura de objetos e decoração para casa que é 100% arte. Veja só! A professora de educação artística Argina Seixas via a pintura como uma espécie de hobby. Já havia abandonado os estudos de arte e decidido que o aprimoramento da técnica viria com o conhecimento da obra dos grandes mestres da pintura, ou mesmo através de pesquisas pessoais feitas com qualquer tipo de material disponível, inclusive o que poderia ser encontrado nas bancas de jornal. Essas pesquisas ainda continuam, mesmo agora que a artista plástica já conseguiu reconhecimento pelo seu trabalho. A Gina começou pintando camisas, cerâmicas e pratos, atendendo principalmente a pedidos de amigos. Há 4 anos, né, a gente trabalhava, eu era funcionária pública, o Marcelo era representante de uma multinacional, a gente fazia coisas diferentes, né, mais no fim de semana, a gente ficava mais envolvido com a coisa do trabalho de arte, os amigos iam gostando, a gente foi se tocando, né, quando a gente viu, a gente estava abrindo um ateliê e percebemos que o trabalho de arte estava meio que suplantando tudo que a gente fazia, né? A gente se dedicava com mais intensidade ao trabalho de arte. E aí a gente resolveu, né, jogar pro alto e seguir só com o trabalho de arte mesmo, né? E aí estamos aí na estrada. A pintora atribui o sucesso a uma perfeita conciliação entre desenho, praticado inicialmente, e um estimulante uso da cor. Sempre trabalhei desenhando, dando aula de desenho, me dedicando mais ao sombreado, à luz, à sombra. Então eu me dediquei mais a dar forma para as imagens, para as figuras, né? E passei muito tempo fazendo isso, acho que isso acabou sendo um treinamento. Quando eu me dediquei à cor, quando eu cheguei na cor, né, e eu achei que era interessante começar a colorir as coisas e tal, eu brinco sempre que, né, parece que eu sou uma Carmen Miranda, né, pintando toda coisa colorida. Mas é porque eu consegui conciliar as cores vivas, as cores mais fortes, com a forma. Então, quando a pessoa olha e gosta, fala, ah, está saltando da parede, está saltando da tela, é justamente isso. Eu aliei a forma, o sombreado, a luz e a sombra, a cor, né? E eu consegui conciliar essas duas coisas. É por isso, talvez, que as pessoas achem que é tão chamativo, que chama atenção, que parece que vai sair da parede e tal. É por causa dessa prática, né, que eu tive ao longo do tempo e acabei conciliando as duas coisas. Os caminhos percorridos até agora estão muito mais relacionados à experiência do que a uma técnica aprendida. Eu usei muita intuição, né? Cheguei a pesquisar em livros e sempre procuro ler a respeito de algum pintor, eu procuro ler a respeito da técnica de algum pintor. Até revista de banca, desenho e pinte, sabe? Eu curto pegar e olhar e... na adolescência eu comecei olhando isso, pesquisando, lendo, lia livros que falaram sobre a linguagem de cores, como que as cores se comunicam com a gente, né? Mas é muito intuitivo, é mais intuitivo do que qualquer outra coisa. Por mais que as pessoas falem assim, como é a sua técnica? Eu tenho uma técnica própria, eu sou autodidata, né? Cheguei a frequentar a faculdade de educação artística, mas não me interessei, achei que não era muito o que eu estava buscando. Na verdade, tudo que estava sendo passado na faculdade na época, eu já praticava muito isso na sala de aula, quando dei aula, né, de educação artística, mesmo não tendo, não sendo capacitada pela faculdade. Mas eu resolvi largar, tranquei, deixei de lado mesmo, porque eu segui a minha intuição. Fui seguindo mais a minha intuição do que qualquer outra coisa. E tudo que eu vou buscando fazer, na composição das coisas das telas que eu preparo, eu sempre procuro um canto da tela e assim eu uso uma forma para chamar mais atenção, para o olho da pessoa olhar primeiro para aquele cantinho, depois ela passear dentro do quadro. Tudo isso é uma coisa que eu faço naturalmente e acabei descobrindo que isso é uma técnica, mas que eu fiz isso intuitivamente. A personalidade de Argina Seixas se expressa em suas obras? A artista plástica acredita que sim. Eu acho que eu sou muito determinada quando eu quero fazer uma coisa, eu quero fazer ela bem feita, que a pessoa vá olhar, vá gostar. E enquanto eu estou olhando, eu estou vendo defeitos, eu estou vendo erros, eu quero consertar, eu quero fazer melhor, talvez seja isso, né? Não atribuo assim, qualidades à minha...
personalidade. Eu acho que é a preocupação de estar fazendo uma coisa bem feita, e que eu acho que se eu estou vendo algum erro, alguma coisa que não está me agradando, eu acho que todo mundo vai ver. Então eu procuro refazer, eu procuro fazer até ficar bem feito. Eu acho que deve ser isso, não sei. As obras de Argina vão de pinturas em pequenos objetos, passam pela decoração de imóveis e chegam aos murais. As peças mais simples vão da cerâmica, que é uma molheira, é um potinho pequeno, que vai do prato, dali vão placas de cerâmica, peixes feitos de cerâmica. E aí a gente foi mexendo com a cerâmica, explorando a cerâmica de várias maneiras. Até mesmo esculpindo a cerâmica úmida, depois dando essa característica do satiné que a gente faz na peça. E foi passando para outros suportes, né? Eu fui passando para cômodas, tampos de mesa, janelas. As janelas venezianas é uma coisa que as pessoas falam, nossa, mas você consegue... Eu acho legal o desafio daquelas venezianas ficarem ilustradas pela imagem. Até chegar numa geladeira, né? Que é um suporte também que as pessoas acham bem legal. E o mais inusitado é a parede, né? Uma parede também é uma coisa interessante de se pintar, e você criar uma dimensão maior do que ela tem apenas daquele nível, né, da parede. E a parede do Miremate, em Teresópolis, eu fiz aquela pintura num painel de 17 metros. Acho que é o mais inusitado até agora, foi isso. Sua parceria com o marido, Marcelo Marques, é também um encontro entre a pintura e o artesanato. Na verdade, eu sabia que eu pintava, mas assim, eu pintava em camisetas, eu estava pintando sempre coisas, né, corriqueiras, nada muito grandioso, né? E um dia vendo um quadro, desses quadros bem simples, era até um quadro de frutas. Aí eu olhei e falei, eu pinto melhor do que aquilo ali. Aí ele riu, né, ele não me levou a sério. Falou, jura? Eu pinto melhor do que aquele quadro ali. Eu faço maior. E aí eu fiquei naquela vontade, sabe, aquela coisa que dá aquela vontade, aquela coceira na mão de pintar. E aí eu resolvi pintar uma maçã vermelha. Ele fez um suporte para mim na madeira, um satinê bem grande. E eu pintei uma maçã vermelha. E ali começou, as pessoas começaram a elogiar, a gostar, a querer também, encomendar. Ele também, né, viu logo uma possibilidade, né, de venda, e achou isso legal. E aí a gente começou, da maçã veio a pimenta, da pimenta veio outras, aí veio folhagens, e assim foi. Aí a gente acabou criando linhas, né, de tudo muito específico, né, do que eu faço, mas assim, linhas que acabaram sendo sugeridas, que foram, as pessoas foram pedindo, e a gente foi fazendo. Então eu tenho linha da Amazônia, tenho a linha Agreste também, que é bem legal, que as pessoas gostam muito, e acabou virando uma característica de um restaurante mexicano no Rio, que é um trabalho que a gente fez para ele, desenvolveu, personalizou a louça dele para o restaurante dele com essa característica. E assim vai, eu tenho uma linha oriental, eu tenho uma linha, mas todas com o toque da gente, com a personalidade da gente.